Conversamos com Jô Brasil, renomada cantora aqui da Bahia, e que nesta terça-feira marca presença na inauguração do restaurante Prazer da Carne. Tudo de bom, porque, assim, Leinaldo e Dona Rita são pessoas que eu admiro muito, são pessoas que vêm me acompanhando há muito tempo, são amigos pessoais. E para mim é uma grande honra poder estar aqui fazendo parte desse empreendimento lindo e que é merecedor, os dois, né? E nós, merecedores, por ter um lugar maravilhoso para almoçar, para jantar, para trazer a família. E Santo Antônio está crescendo muito e precisa realmente ter essa estrutura maravilhosa para receber toda a galera que vem para o São João e todos os turistas que vêm o ano todo. Aproveitando esse desejo, como é que está a sua escalada de shows por toda a Bahia? Eu estou com um trabalho voltado agora a Recife, Fortaleza, já que eu resolvi de uma vez por toda me caracterizar como legítima nordestina que eu sou e defendendo o forró autêntico, né, na Bahia toda e com certeza no Brasil todo. Então estou com um trabalho novo, né, um clipe da minha música nova, Beijar, que a gente está fazendo todo um trabalho de mídia, divulgação no Facebook, YouTube. A galera que quiser curtir a música no YouTube, só colocar Jô Brasil, Beijar, que é o nome da música, e vocês vão poder ver esse clipe. Mas Jô Brasil se apresenta com um novo visual para todos os seus fãs. É um novo visual, assim, eu acho que tem, cada fase da vida tem o seu momento, e esse momento da minha vida é um momento tipicamente nordestino, de me sentir eu mesma, de ter meus cabelos afros, descendentes, e pronto, e a defender sempre, é ser eu mesma sempre, e muito feliz por ter vocês, assim, sempre ao meu lado, me dando o maior apoio. Você continua interpretando música da MPB ou algum novo repertório? Continuo interpretando, inclusive tem um CD, né, paralelo ao de forró, que é o de música popular brasileira, que é Bares, Mares e Amores, que eu lancei. Pedi aqui meu produtor para me dar. Onde é que é o CD? Para mostrar ao pessoal. Esse CD eu fiz com o intuito de homenagear os grandes artistas da música popular. Marisa Monte, aqui, gente, meu CD novo, né, que é paralelo ao de forró. Esse aqui eu estou defendendo a música popular brasileira. Então, assim, me senti muito lisonjeada, porque esse trabalho foi gravado com muito amor, com muito carinho. A produção foi toda feita por Martin Buffer, que é meu produtor musical. E, assim, é sempre um motivo muito de orgulho estar na minha cidade e poder trazer um trabalho novo. Como é que se pode entrar em contato com o Jô Brasil para eventuais shows? Nós temos o número 71 92 60 60 61, e tem um outro número da produção que é 71 96 36 60 61. A tua boca é lembrar de um sonho. Olhar o teu lindo sorriso, sinto o corpo todo. Tocar a tua pele linda e molhada, deixa eu te amar. Sentir tua presença quando não está perto. Suave me dizer te quero. Não há alguém que te ame como eu te amo. Vou te mostrar. Me diz que não fui eu quem te afastou de mim. Se o teu amor sofrer tanto assim, é lembrar de um sonho. Olhar o teu lindo sonho
sorriso, sinto o corpo todo tocar a tua pele linda e molhada. Deixa eu te amar. Sentir tua presença quando não está perto. Ouvir tua voz suave me dizer te quero. Não há alguém que te ame como eu te amo. Vou te mostrar. Me diz que não fui eu quem te afastou de mim. Se o teu amor sou eu, não vai sofrer tanto assim. A boca é lembrar de um sonho. Vou te contar, os olhos já não podem ver coisas que só o coração pode entender. Fundamental é mesmo o amor. É impossível ser feliz sozinho. O resto é mar. É tudo que eu não sei contar. São coisas lindas que eu tenho pra te dar. Vem de mansinho, a brisa e me diz: é impossível ser feliz sozinho. Da primeira vez era a cidade, da segunda o cais, a eternidade. Agora eu já sei da onda que cerqueu no mar e das estrelas que esquecemos de contar. O amor se deixa surpreender enquanto a noite vem nos envolver. Segundo ao cais, a eternidade. Agora eu já sei da onda que cerqueu no mar e das estrelas que esquecemos de contar. O amor se deixa surpreender enquanto a noite vem nos envolver. Vem nos envolver. Cuidar do que possui. Você sorriu e me propôs que eu te deixasse em paz. Me disse vai e eu não fui. Não faça assim, não faça nada por mim. Não vá pensando que sou seu. Não faça assim, não. Não faça nada por mim.
não vá pensando que sou seu. Você me diz o que fazer, mas não procure entender que eu faço só pra te agradar. Me diz até o que vestir, com quem andar, onde ir, mas não me impede pra voltar. Não faça assim, não faça nada por mim, não vá pensando que sou seu. Não faça assim, não, não faça nada por mim, não vá pensando que sou seu.